Bonjour mes amours, ça va? Vous allez bien? Oui? Très bien. Que serais-je sans toi? Hoje é uma... nós vamos ver, ouvir, vamos aprender um dos poemas de amor mais lindos na língua francesa. Foi o seguinte, o poeta, romancista, chamado Louis Aragon. Ele nasceu em 1897, logo depois do meu avô, e morreu em 1982. Ele fez um livro ao qual ele deu o nome de La Prose du Bonheur et des A Prosa da Felicidade e da Elsa. Ele encontrou esta moça jovem, eles eram quando jovens, ela tinha 35 anos. E ela era escritora, e fazia parte da resistência francesa, ela era judia e russa. E ele fazia parte do Partido Comunista Francês. Eles se apaixonaram perdidamente, e nós vamos ver aqui este poema. Não, mas antes tem que fazer uma coisa. Um dos maiores cantores franceses, chamado Jean Ferrat, que eu adorava, adoro, eu tenho um CD em que ele canta poemas de Louis Aragon. Só que esse daqui, eu fico pensando que inteiramente composto por Aragon. Mas, qual foi a minha surpresa, e boa surpresa, que o Jean Ferrat modificou algumas coisas e tirou umas, colocou outras e ficou... Esta já era uma maravilha e ficou lindo, lindo. Isso se chama Que serais-je sans toi? Vocês podem pensar, mas Angela, você não deu entonação de pergunta. Que serais-je? Mas ele não pôs interrogação, o Louis Aragon, e nem o Jean Ferrat. O que seria eu sem você? É toda uma... Ele tinha uma vida da qual ele não gostava, e o encontro com a Elsa, o sobrenome dela, Elsa Triolet, mas ela tinha um nome mas era E Jean Ferrat, como Louis Aragon fazia parte do Partido Comunista Francês, era compositor e um intérprete de primeira. Eu adoro, adoro. Jean Ferrat, F-E-R-R-A-T. E era de 1930 e morreu em 2010. Eu me lembro que eu soube que ele tinha partido. Eu estava na aula e alguém que estava com o Zenonato, não gosto disso, mas nesse dia, morreu aquele cantor que essa nossa não gosta dele. Vamos lá. Que serais-je sans toi? O que seria eu sem você? Então, seria essa pergunta, é um dos pontos
na gramática francesa que a gente mais estuda, que é a hipótese. Que serais-je sans toi si tu n'étais pas là? N'est-ce pas un sanglot de la déconvenue? Mais une corde brisée au doigt du guitariste. Et pourtant je vous dis que le bonheur existe ailleurs que dans le rêve. Que serais-je sans toi? Il commence ainsi. Que serais-je sans toi qui vins à ma rencontre? Ela que vai ao encontro dele. Não era uma coisa assim muito habitual. Normalmente é o homem que aborda, né? E aqui foi ela que deu o primeiro passo. E ele usa vin no passé simple do verbo venir. Que seria eu sem você, que veio ao meu encontro, que viens à ma rencontre. A música é belíssima. Depois prestem atenção na letra. Vale a pena vocês prestarem atenção, porque é muitíssimo bem escrito. Que serais-je sans toi, qu'un cœur au bois dormant? O que seria eu sem você? Eu seria apenas um coração no bosque adormecido. Seria como se a Elsa... Seria como se a Elsa fosse a bela adormecida no bosque. Só que o francês fala La belle au bois dormant. E ele usa... O bois dormant, o coração no bosque adormecido, que está dormindo, é um coração que tem vida. Que cette heure arrêtée au cadran de la montre, quer dizer, o que seria eu sem você que veio ao meu encontro? O que seria eu sem você a não ser um coração no bosque adormecido? Eu seria esta hora parada, setheure, esta hora parada, arrêtée, au cadran de la montre. Cadran é o mostrador do relógio. Uma hora parada no mostrador do relógio. Que seria um tempo parado, uma vida sem perspectiva. Eu seria apenas esta hora parada, arrêtée, o cadran de la montre. E ele termina a estrofe com Que serais-je sans toi? Que ce balbutiement, que seria eu sem você, a não ser este balbucio? Eu seria senão este balbucio, quer dizer, eu não saberia me comunicar. Você está me fazendo. Olha o que ele vai falar nessa segunda estrofe. J'ai tout appris de toi. Eu aprendi tudo com você. J'ai tout appris de toi. Sur les choses humaines. Eu aprendi tudo com você das coisas humanas. J'ai vu désormais le monde à ta façon. J'ai vu, parce que vous avez dit à moi, désormais, desde então, dorénavant, doravante, desde então, eu vi o mundo ao teu modo, através de você. Eu estava com meu coração dormindo lá. Eu não sabia nem falar. Eu falava a poesia, tudo começou com esse encontro dos dois. Então, et j'ai vu désormais le monde à ta façon.
J'ai tout appris de toi. Eu aprendi tudo com você. Como boit aux fontaines. Como se bebe nas fontes. Ela, além de despertado, ela também é uma fonte. Porque ele diz, eu aprendi com você como se bebe nas fontes. Até isso, uma metáfora, não é? Mas como é bem escrito. Como um lit... O que, que ele aprendeu mais? Como um boit aux fontaines, como se bebe nas fontes. Como um lit dans le ciel, les étoiles lointaines. Como se lê no sol. Ela abriu a janela, porque nem isso Luizinho fazia. Então, como se lê no céu, les étoiles lointaines, as estrelas afastadas. Então, aprendi com você a abrir a janela para um mundo novo. Eu estava adormecida em mim. Comme on lit dans le ciel les étoiles lointaines, comme au passant qui chante, comme au passante, au transeunte qui canta, on reprend sa chanson. Nós retomamos a música, até cantava. A cantar você me ensinou. Vamos imaginar, alguém passa cantando, né? Eu sou uma coisa horrível, eu não posso ouvir uma música da qual eu goste e que eu saiba, principalmente, né? Quando alguém começa a cantarolar, eu estava à toa, aquilo fica na minha cabeça, eu nunca vi a pessoa, mas a pessoa passou cantando perto de mim e eu passo a cantar também, aquilo fica na cabeça. Nós todos temos isso, músicas que colam. Né? Então ele diz, como se lê no céu as estrelas afastadas, como o passant, como o transeunte, que canta, retomamos a música dele. J'ai tout appris de toi. J'apprends tout pour vous. Jusqu'au sens du frisson. Até au sentido du arrepio. J'ai tout appris de toi. Comme on lit dans le ciel. Até au significado du arrepio. Significado do prazer. O som do arrepio, do prazer, ele aprendeu com ela. Aí ele volta para o refrão. Ele canta o refrão 4 fois. Que serais-je sans toi, qui vins à ma rencontre? Que serais-je sans toi, quand que mon bois dormant? J'ai tout appris de toi, cette heure arrêtée, cadran de l'amour. Qu'il fait jour à midi, que serais-je sans toi, que ce balbutiement? Que le bonheur n'est pas un quinquet de taverne. Tu m'as pris par la main. Que serais-je sans toi qui vins à ma rencontre? Que serais-je sans toi qu'un cœur au bois dormant? Que cette heure arrêtée au cadran de la montre? Que serais-je sans toi que ce balbutiement? Seconda estrofe. J'ai tout appris de toi pour ce qui me concerne. Eu aprendi tudo com você para o que me diz respeito. Para o que me interessa, eu aprendi muito com você. Qu'il fait jour à midi. Eu aprendi com você que amanhece ao meio-dia. Entendi assim, que eu posso acordar ao meio-dia, que o dia para mim começa ao meio-dia. Ela ensinou a Louis Aragon a acordar mais tarde. Qu'il fait jour, faz dia, que amanhece à midi. Et qu'un ciel peut être bleu, et que o céu pode ser azul
Nem isso o Luizinho olhava. Vocês vejam que homem é assim. É, que não aprendia a vida como ela tem que ser aprendida. Não é? E só com amor que ele acordou. E nós todos sabemos, né? Todos nós sabemos que você acorda, você passa a prestar atenção nas coisas, você passa a não ligar para outras quando você se sente amado ou amada. Isso, essa sensação de que você é amado ou é amada muda sua vida. Comme on lit dans le ciel, les étoiles lointaines, comme on passe un jour. J'ai tout appris de toi pour ce qui me concerne, qu'il fait jour à midi, qu'amanhece au midi, qu'un ciel peut être bleu, qu'un ciel peut être azul, que le bonheur n'est pas un canquet de taverne, que le bonheur, que la félicité n'est pas. Un canqué, canqué, qui est une tête, j'ai tout appris de toi, qui, pour ce qui me concerne, et qu'il fait jour à qui est tête, canqué, et à que le bonheur n'est pas un pays de taverne. Então, ele essa é a felicidade, talvez fosse frequentar os mares, fosse aquela lamparina óleo. Ele aprendeu com ela que a felicidade não se reduz a isso. Je m'appris par la main. Além de tudo, além dela ser fonte, source, ela é. Que serais-je sans toi? Tu m'as pris par la main. Você me pegou pela mão. Dans cet enfer moderne. Você me pegou pela mão neste inferno moderne. Nessa vida horrível. Chama de inferno moderne. Cet enfer moderne. Ela lhe ensina a viver. Eu queria passar para vocês todo o poder desta poesia, que é de uma força. E na voz do Jovem Rá, vocês estão ouvindo. Que voz! Tu m'as pris par la main dans cet enfer moderne où l'homme ne sait plus ce que c'est qu'être deux. Où l'homme, neste inferno moderno, em que o homem não sabe mais o que é ser dois. Que serais-je sans toi? Où l'homme ne sait plus ce que c'est qu'être deux. O que é ser dois. Que cette heure arrêtée. Tu m'as pris par la main. Você me pegou pela mão. Que serais-je sans toi? Comme un amant heureux, comme un amant de fils. J'ai vu de toi sur les choses humaines. Et j'ai vu désormais le monde à ta façon. J'ai tout appris de toi, comme on voit au fond de terre. Comme on lit le ciel, les étoiles lointaines. Comme on passe à qui chante, on reprend sa chanson. J'ai tout appris de toi, jusqu'au sens du présent. Que ce balbutiement, balbutier. Que serais-je sans toi, qu'un cœur au bois dormant. Última estrofe. Que cette heure qui parle de bonheur a souvent les yeux tristes. Que ce balbutiement. Nessa estrofe aqui, ele começa a dizer assim, alguns probleminhas, né? Algumas coisas. Por exemplo, ele já começa assim, quem fala de felicidade tem sempre os olhos tristes. É uma dissertação, né? Uma aula inteira para a gente cantar essa sentença. Qui parle de bonheur a souvent les yeux tristes.
medo de errar, mas eu acho que tem um poema que diz: que serais-je sans toi qu'un cœur au bois dormant? On ne peut pas être heureux, non, c'est pas de ses rires, c'est au cadran de la pompe. Que serais-je sans toi? Qui parle de bonheur a souvent les yeux tristes. Nós podemos pensar, por que a pessoa que fala de felicidade tem os olhos tristes? Une corde brisée au doigt du guitariste. Et pourtant je vous dis que le bonheur existe ailleurs que dans le rêve, ailleurs que dans les nues. Et auteur voici, sera des êtres nus. Qui parle de bonheur a souvent les yeux tristes. Que serais-je sans toi qu'un cœur au bois dormant? N'est-ce pas un sanglot de la déconvenue? Não é um soluço, um suspiro da desilusão? É, então tem a ver o que a gente estava falando antes. Não sei se gosta mais do que a pessoa que ama você. Qui vins à ma rencontre? Que serais-je sans toi? Qui parle de bonheur? Tem, souvent, frequentemente, les yeux tristes, n'est-ce pas un sanglot? Que serais-je sans toi? Que ce balbutiement de la déconvenue, da desilusão, do que não é conveniente. J'ai vu désormais le monde à ta façon. J'ai tout appris de toi. Quando você chora, você soluça. Une corde brisée, uma corda arrebentada, o doigt du guitariste, nos dedos do violinista, do violonista que toca violão, guitarrista toca violão, na guitarra. Então, é uma corda partida nos dedos do violonista, e portanto, mesmo assim, je vous dis. Eu digo para vocês, como candeirista, je vous dis, ele diz para gente, digo para vocês, que le bonheur existe, que a felicidade existe, ailleurs que dans le rêve, ailleurs que dans le nu, em outro lugar, sem ser nos sonhos, em outro lugar, sem ser nas nuvens, ailleurs que dans le rêve, a felicidade não está só nos sonhos. Ailleurs que dans les nues, em outro lugar que não seja as nuvens. A felicidade existe. Ailleurs, terre, terre. Voici, serra des inconnus. Aqui estão seus portos desconhecidos, seus, seus ancoradouros desconhecidos, porque ela vai levá-lo para conhecer o que até agora ele não tinha conhecido, nem abrir a janela. Então, estava sempre escuro. Ela abriu e mostrou as estrelas. É, a gente podia ficar assim horas falando desta maravilha. E termina uma coisa que eu pensei agora. Lembra que no início ele falou: que serais-je sans toi qui vins à ma rencontre? Que serais-je sans toi com cœur au bois dormant? Que um coração no bosque adormeci. Quem é que está dormindo no bosque? É a princesa. E quem acorda a princesa é o príncipe. Aqui não. É ela que acorda.
ela que vai mostrar no último verso portos desconhecidos, que vai mostrar para ele que agora ele está no relógio, que ele não precisa mais balbuciar, que ele tem um... ele é um grande poeta. Bom, vocês, depois, não vai ficar muito longo, vai ficar cansativo. Eu espero que vocês tenham gostado. Vocês, Jean Ferrat, o cantor e compositor, porque ele ajeitou o que já era maravilhoso. Né? Escutem, aprendam, repitam. Só faz bem. Que le bonheur n'est pas un quinquet de taverne. Tu m'as pris par la main dans cet enfer moderne où l'homme ne sait plus ce que c'est qu'être deux. Tu m'as pris par la main comme un amant heureux. Que serais-je sans toi ?